Se tem uma coisa que eu amo, é meme. Se eu fosse listar mais uma coisa que eu amo, eu diria Lauren Horan. E se eu fosse listar mais uma, Camila Cabello, Taylor Swift, Blackpink, Harry Styles, One Direction, enfim, ia passar a vida aqui listando coisas. Mas teve gente que pensou em juntar Lauren Horan e memes. Se as músicas da Lauren Horan fossem memes, você poderia me dizer qual meme seria Expectations? More Than That? Eu não pensei nisso. Mas teve gente que pensou e eu vou reagir a isso aqui. Oi, eu sou o Luiz, você está no canal Aquele Fã. Já se inscreve se não é inscrito. Ative as notificações para ficar sabendo quando tem outros vídeos. Mas se o YouTube não te notificar, fica tranquilo que de segunda a sexta-feira nós temos vídeos aqui às 7 da noite. Só é você vir aqui às 7 da noite de segunda a sexta que você vai achar um vídeo. E se você for membro do canal, aos sábados também tem conteúdo exclusivo para você. Eu achei uma tarde. Eu não sei como é que fala o nome dessa merda. Lá no Twitter, onde uma arroba selecionou aí as músicas da Lauren com os memes. Eu não segui a arroba porque, né, atualmente a minha reputação tá pior do que a da Taylor Swift há 3 anos atrás. Eu não segui porque eu fico com medo da pessoa me odiar, né? Porque tem disso também. Muitas pessoas no fandom me odeiam. Então não segui, mas se você, menina ou menino que fez essa tarde, não me odeia, pode comentar que eu vou te seguir. Pois bem, ó, a música da Lauren, se fosse memes, a tarde. Tarde necessária. Ó, temos aqui, vai mais devagar, caralho. Essa aqui é lento, né? Gente. Todo sentido. Lento, pra quem não sabe, é lento, né? Então, tipo, devagar combina, né? Ó, vai devagar. Amei, gente, amei essa. Vamos lá. Invisible Change, né? Da Lauren Horan aqui. Cadê? O post tá aqui atrás, ó. Invisible Change. Vamos ver o meme. Meu amor, eu sou livre. Gente, se você olhar a tradução, é porque assim, ó, às vezes vai parecer bem idiota eu rindo disso aqui. Mas se você olhar a tradução da música, todo o contexto da tradução da música é resumido nisso aqui. Meu amor, eu sou livre. Tem como, ó, Invisible Change, tem como você explicar melhor essa música, dizer, olha, amor, eu sou livre, tá? Então relaxa aí. Vou até curtir aqui também, ó. More Than That, né, da Lauren. Que vocês acham? Você me quer? Me conquiste. Você tá querendo, amor? Tem que conquistar. Faz sentido também, gente, faz sentido. When it takes more, vou botar uma palinha. When it takes more than that to get me, more than that. Faz todo sentido. Não, o conceito do clipe é esse, né? Você me quer? Me conquiste. Embora a Lauren tava ali numa casa noturna, né? E pra conquistar aquelas mulheres, ela só tem um negócio do dinheiro. Mas, né, tudo bem. É, aqui a gente tá falando de coisas mais profundas. Let me know. Que é da Lauren aí com uns arrobas. Eu preciso saber. Gente, eu vou infartar. Eu preciso saber, caralho. Gente, muito bom. Eu preciso saber. Let me know. Que, não, é literalmente, né? Let me know, eu acho que me deixe saber, eu quero saber, né? Eu preciso saber, caralho. Um detalhe que eu nem sei a tradução de Let Me Know. Eu me lembro dessa música real e faz todo sentido. Eu preciso saber, caralho, a Gretchen com a mãozinha na cabeça. All Night, da Lauren Horan com o Steve Aoki. Fizemos um... Fizemos a noite inteira. Risos. All Night eu lembro, né? We keep on doing all night. Gente, tudo a ver. Tudo a ver. É real. Nossa, sério, essa menina... Ó, nem curti os negócios. Eu curti o negócio de direito. Eu, hein? É, nada. Não é nada. Tum, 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 tum. Essa é recente. Não é nada. Tum, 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 tum. Não é nada. Não me custa. Não me gusta de survive. Gente, eu amo esse gatinho.
Não me gusta. Eu sou vibe. Amei, amei, amei. Sério, real. Vamos curtir também. Strangers. Eita, faz tempo que eu não ouço essa música, gente. Asking for lovers, we just strangers. E eu amo essa música. Nossa, faz tempo que eu não ouço. Lembrei aqui agora. Vamos ver Stranger, Strangers, né? Vamos ver isso aqui. Ah, amo hora de ativar minha bissexualidade. Eu nem lembro como é a tradução de Stranger, gente. Deixa eu ver se eu acho aqui. Rapidinho. Cadê? Google. Eu nem lembro, real. Stranger. Merda. Stranger. Halsey. Deixa eu ver se eu vejo aqui a tradução da música. Letra completa. Pra ver se tem a ver, né? Ativar. Ah, mas acho que tem a ver. Até o clipe, né? Meio bissexual. Ela não me beija mais na boca, porque é mais íntimo do que ela pensa que devemos. Então, não me olha mais nos olhos, como muito medo do que ela verá. Alguém me segurando. Quando eu acordo sozinho, eu estou pensando na sua pele. Lembro o que você me disse. Disse que não somos amantes, somos apenas estranhos. Com a mesma maldita fome. Ser tocado, ser amado, sentir qualquer coisa. Não somos amantes, somos apenas estranhos. É bem forasteira, né? Tem uma vibe bissexual realmente. Parabéns. Esse meme faz todo sentido. Amo. Hora de ativar minha bissexual. E o clipe era bem bissexual, né? Tipo, a Lauren com ela lá e tal. Realmente. É bem bissexual. Curti. In Your Phone, pra quem não lembra dessa música, tem muita gente que não conhece essa música porque, né, ativamos uma parte dos nossos cérebros que esquecemos que algumas coisas existiram na carreira da Lauren. In Your Phone é uma música com o Ty Dolla Sing, né? Vamos ver, ó. Porra, cadê o respeito? Eu não entendi. Porque eu realmente não conheço a música direito, porque eu não ouvi. Tipo, só ouvi uma vez ou outra e olha lá, então... Foda-se também, né? Cadê o respeito nessa merda? Não tem. Expectations. Vamos ver expectations. Tinha várias expectativas. Eu tinha, Lauren, eu tinha muitas expectativas, minha filha. Amei. 50, a nova música, né? É 50 Feet. A menina me ensinou. Porque eu nunca sei falar o nome dessa música. Mas a Luiz é 50 Feet. Então eu acho que eu estou certa agora, né? Vamos ver qual é o meme dessa música. Nossa, que hino, amei essa... Não, não tem nada. Eu também amei essa música, mas... É, se fosse um meme eu daria isso também. É um hino. Essa eu acho que é uma das músicas favoritas da Lauren já, gente. Sério. De todas que ela lançou, eu achei... Muito bonita e bem íntima, a vibe da música, o clipe também é bem assim, sem expectativa, sem, sabe, é isso. Menina, você que fez a tarde, eu concordo com você, tá? Nossa, aqui, eu amei essa música. Back to Me, olha, nem lembrava dessa música, que essa música existia, e eu amo essa música. E olha que se eu não amasse, imagine, hein? Back to Me, quem não gostou, pelo menos tinha. É, teve gente que não gostou, mas eu gosto dessa música, gente. Muita gente não gostou, na verdade. Muita gente fala mal dessa música, mas eu gosto dessa música. Sério, eu acho que tem piores ali, dos feats da Lauren, tem bem piores. Concordo, quem não gostou, pelo menos finge. Você pelo menos, você bota pra tocar no Spotify, deixa lá no repetindo, e vai fazer suas coisas, deixa no mudo. Mas dá stream pra lenda, ajuda aí na divulgação. Fim da tarde, espero não ter... esquecido nenhum, lembrando que os memes são inspirados em texto das músicas, ó, tá vendo? Bonitinha ela, parabéns, menina, você fez tudo, né? Sério, eu queria ter o mínimo de inteligência pra criar essas coisas. Eu realmente sou uma porta. Mas eu amei isso, inclusive se você tem aí alguma tard, alguma coisa aí feita com memes e músicas, comenta aí embaixo que eu quero ficar sabendo. Eu já achei uma até da Camila e vou gravar sobre. Então, assim, se você tiver de algum outro artista ou de alguma pessoa que você gosta, comenta aí embaixo que eu quero ficar sabendo. Você acha que combinou, gente? Comenta aí embaixo. Você acha que combinou os memes com as músicas?
Qual outro meme você colocaria pra alguma música? Comenta embaixo, eu quero ficar sabendo. Não esquece que temos vídeos novos todos os dias, de segunda a sexta-feira, às 7 da noite. E aos sábados nós temos vídeos aqui para os patrocinadores. A gente se vê no próximo vídeo. Então é isso. Falou. Já vou.